aquele recurso que o MD Madeira, né, fez de uma emenda parlamentar, ela chegou, né, os 900 mil, e nós vamos começar pelas cataratas. São cataratas e pterígio. Esse mutirão de cataratas, ele vai acontecer para toda a micro-região, que esse recurso veio para os 7 municípios, né, que fazem parte da micro-Piuí, que é Doresópolis, Vaz Bonita, São Roque, Capitólio, Pimenta, Guapé e Piuí, né? E tem também, pode abranger, por ser o valor, pode abranger as cirurgias também de pains e córrego fundo. Isso é se sobrar, né, cirurgias, a gente está cedendo para eles. Bom, nós temos 2 médicos que estão realizando, realizando os pterígios, que é a doutora Fernanda, e o doutor Wesley Menegatti está realizando as cataratas de toda a micro. Outro gargalo também que a gente tem é os pterígios, porque esse ano que passou, que está acabando, a gente não fez nenhum pterígio, porque a gente não tem prestador. Foram feitas 100 cataratas, 40 foi de Piuí. Né? E os próximos etapas, nós vamos fazer, parece que em 4 etapas, que são 100, são 400 cataratas, né? A média de 400 cataratas. E aí vamos, eu sei que não é a quantidade que a gente necessita, né? E nós vamos estar fazendo isso aí, entendeu? A Santa Casa, a gente, uma coisa interessante a gente comentar, como que é feito isso aí. Então, a gente tem uma fila de espera, né? Aí, uma outra também dúvida que as pessoas têm e têm me ligado, como que eu faço para fazer uma cirurgia de catarata? Bom, a porta de entrada nossa é a atenção básica, né? Então, vocês vão no PSF, o médico encaminha para o oftalmo. O oftalmo, a gente agenda essa consulta por oftalmo, também tem uma fila de espera por oftalmo. E aí ele passa por essa avaliação e vê se tem catarata, se tem pterígio, se tem outra doença, né, que não seja catarata ou pterígio, não seja cirúrgico, ou é cirúrgico e não é esse procedimento. E a gente coloca nessa fila de espera. É uma fila de espera que a gente tem. Quem regula? O médico, nosso regulador, né? O nosso médico regulador do SUS. E a gente vai chamando. Todo mês, a gente já realiza 30 cataratas. Né? Essas 30 cataratas é realizada aqui com o Dr. Roberto. Mas a gente não dá conta, né? Porque pelo consórcio, a gente não dá conta de fazer uma quantidade maior. Mesmo porque a gente tem que lembrar que a gente tem 2 olhos. Então, eu faço 30, o próximo mês, a gente faz novamente desses mesmos pacientes, né? E outra coisa interessante, né, que a gente fala, que atrás de um procedimento, que é uma catarata, eu tenho uma pré-consulta com oftalmo, eu tenho uma pós-consulta com oftalmo, depois que acaba, e eu tenho risco cirúrgico, né? Que eu tenho que passar no cardiologista, eu tenho que passar no anestesista. Então, isso são gastos que a gente tem e que as pessoas, às vezes, não entendem, às vezes, a demora de estar realizando as cataratas. Lembrando que nós estamos também com o mutirão lá em Sabinópolis, né? Então, a gente está indo na fila de espera. Essa semana, durante essa semana, nós vamos realizar lá 100 cataratas também, né? Então, acho que vai desafogar bastante a nossa fila, né? E a nossa espera, né? Nosso gargalo aí que nunca acaba.